Olá, gente do canal. Seja bem-vindo para mais um vídeo. Feira dos Animais de José Maria. Tá. Os caras não queriam investir. R$ 200, é capaz. Aí 5 mil. Como é? Todos 5 mil reais. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai R$ 500 cada um. R$ 500, pai de Chique. Quem bota pra comprar é eu. Bora. Tá doido, né? Só sacar o chifre da sua cabeça e botar nela. Tá branca aí, ó. A orelhinha também é dele, tá sem pintar? É mais bonito. É a Feira dos Animais de José Maria. Petrolina tá de pouco. Ficando com mais um vídeo por aqui. E até o próximo vídeo.